estou com vocês aqui mais uma vez na Clique TV, o nosso programa Marketing do Ideal ao Real. Você já está conosco, sabe que o nosso programa acontece toda quarta-feira, ao meio-dia, e pretende discutir aspectos conceituais do marketing aliados ao mundo real das empresas, dos negócios. E o nosso programa, ele é participativo, ou seja, você pode enviar perguntas, sugestões, através do nosso e-mail marketingdoidealaoreal@clicktv.com.br. E nós também estamos com a página no Facebook e também no Twitter. O programa de hoje tem como tema Gostava Tanto de Você. E por que gostava tanto de você? Porque a gente imagina que essa frase seja síntese de um relacionamento que era muito bom e que acabou. Essa frase já inspirou inúmeras músicas. Vamos combinar que a música popular brasileira é rica em letras que nos remetem a esse amor que já acabou, a essa saudade, a esse sentimento de algo que se perdeu. E no mundo dos negócios, isso também não é diferente. Muitas vezes a gente só sente falta de um cliente quando ele foi embora. Você, enquanto cliente, eu também, já tivemos a oportunidade de perceber que quando você está na empresa, pouca gente te dá atenção. Mas logo depois de ir embora, aí sim a empresa presta atenção em você, desenvolve ações de recuperação, ou ao menos quer entender por que que você se foi. A ideia do programa de hoje tem justamente essa pretensão, que a gente discuta um pouco essa questão dos relacionamentos que terminam e de possíveis ações capazes de resgatarem e de recuperarem esse cliente. Como eu disse para vocês, a ideia do programa foi inspirada em algumas músicas do cancioneiro popular, que nos dão aquela inspiração para refletirmos sobre algo que já não está bem. Existem ótimas músicas que nos fazem essa referência, mas eu trouxe aqui para vocês uma música que para mim é um primor a respeito dessa reflexão de algo que já foi bacana, mas que hoje não tem nada mais. Assim, a música se chama Nada Mais e a gente vai ouvi-la na voz de Gal Costa. Sinto quando alguém te interessa, mesmo quando finges que não vês. Se desapareces numa festa, eu já sei. Não te quero ouvir falar do tempo, se eu só pergunto onde vais. Mas se quiser saber se voltas logo, don't know. Nada mais. Vão dizer que são tolices, que podemos ser felizes, mas tudo que eu sei não dá pra disfarçar. Dessa vez do vai, tem uns amigos que você precisa visitar. Se não sou feliz, são só
ciúmes, nada mais. Mais de uma vez flagrei seus lábios na intenção do nome de outro alguém. Mas se quiser saber o que eles calam, você diz, tudo bem. Vão dizer que são tolices, que podemos ser felizes, mas tudo que eu sei não dá pra disfarçar dessa vez. Podemos ser felizes, mas tudo que eu sei não dá pra disfarçar. Será jamais. Eu acho essa frase fantástica no sentido de nos dar uma exata ideia de algo que já foi muito bom e que não vai ter futuro. É a síntese, na verdade, de todo o relacionamento. A gente sabe que é muito difícil um relacionamento que seja eterno, e essa música sintetiza muito bem essa referência de algo que já foi bacana e que foi se perdendo com o tempo. Mas para falar de relacionamento, é importante que a gente resgate um pouco o histórico de um relacionamento. Como é que acontece, em geral, um relacionamento? Um relacionamento, basicamente, acontece ao longo de 4 etapas, ou seja, de 4 momentos nos quais nós temos um momento de início da relação, um segundo momento de conquista, de aquisição e de sedução, um terceiro momento de manutenção dessa relação e talvez um quarto e último momento de partida. A ideia é que a gente possa evoluir ao longo desse ciclo, como mostra muito bem o nosso slide falando sobre as 4 fases do relacionamento. Ou seja, uma primeira fase de conhecimento, uma segunda fase de conquista, uma terceira fase de manutenção e uma quarta fase de partida. O slide procura sintetizar esse ciclo de relacionamento e nos dá aí a ideia do percurso que todo ser humano adota e evolui ao longo da sua vida. Ou seja, nós temos então 4 fases. E como é que se evolui nessas 4 fases? Normalmente, na fase do conhecimento, é aquele momento em que você está fazendo a sua sondagem, ou seja, você tem aquele foco no sentido de se colocar, de mostrar seus atributos, as suas referências, os seus pontos fortes, e também ouvir, ou seja, pesquisar, investigar na outra pessoa quais são os pontos fortes dela. Na segunda fase, é a fase da conquista, ou seja, a fase em que eu acabo entendendo que tem sentido termos uma história, bem como você também compreende que talvez valha a pena colocar energia nessa relação. A terceira fase é a fase da manutenção, ou seja, é a fase em que nós temos as boas trocas,
e o último momento, a fase da partida. Ou seja, o slide sintetiza então os quatro momentos dessa história. E como é que funciona em relação aos nossos clientes? O que acontece quando a gente sai do campo da pessoa física e entra no campo da pessoa jurídica? Ou seja, será que o ciclo de relacionamento com os nossos clientes também acompanha essas etapas? A gente sabe que normalmente uma empresa adota três grandes momentos na história de relacionamento com os seus clientes. O slide nos traz esses três momentos e nos coloca claramente que eu tenho uma primeira fase de conquista, uma segunda fase de retenção e uma terceira fase de recuperação. A fase da conquista, todo mundo conhece, eu diria que 80% das empresas, bem como boa parte das verbas publicitárias, são focadas nessa fase da conquista. Ou seja, é o momento em que você faz os anúncios publicitários para que novas pessoas interessadas na sua marca entrem no seu produto, é o momento em que das promoções, é o momento do ligue já, do venha logo, do compre hoje, e no qual as empresas estão muito interessadas na conquista de novos clientes. Essa fase da conquista normalmente é uma fase muito barulhenta, é uma fase na qual todo mundo vivencia um pouco das campanhas e que tem como objetivo começar a história, começar a relação. Nem todo mundo da fase da conquista é atraído para a fase segunda, que seria a fase da retenção. Ou seja, alguns consumidores respondem positivamente às campanhas publicitárias e são convertidos em clientes. Ou seja, o consumidor que passa a comprar de você é classificado como um cliente. E aí, a partir dessa relação como cliente, inicia-se aí uma troca, inicia-se aí uma rentabilização desse cliente com foco na fidelização dele. E vamos combinar também que muitas poucas empresas têm a noção clara de quem são esses clientes e como eles podem ser fidelizados. A grande maioria das empresas prefere muito mais investir em novos clientes do que focar esforços na retenção dos atuais. E por isso os problemas de relacionamento começam e por isso muitas vezes as empresas acabam sentindo saudade daquele cliente que se foi. E por falar em saudade, nós temos uma música que representa muito bem esse momento do que já foi bacana e aquela tristeza, aquele momento atual em que você sente saudade e vontade de recuperar algo que se foi. Vamos ouvir essa música? Não sei porque você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver, e aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história, chego a ter medo do futuro e da solidão que em minha porta bate. Eu corro, fujo desta sombra. Em sonho vejo este passado, e na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Eu quero ver pra não lembrar, nem sei até em me mudar. Lugar qualquer que não exista o pensamento em você. Eu gostei.
gostava tanto de você. É a frase que nos inspira ao questionamento sobre por que será que o seu cliente foi embora. As empresas em geral são muito ansiosas no sentido de terem novas conquistas de clientes, mas dificilmente alguma empresa te pergunta sobre o seu grau de satisfação e sobre o que ela poderia fazer para mantê-lo junto a seus clientes. Existem experiências, inclusive, nas quais a empresa desenvolve projetos de sondagem daqueles que se foram, ou seja, pesquisas de percepção sobre os motivos da partida e o que poderia ser feito para recuperação de clientes. Ou seja, o slide próximo mostra um pouco essa síntese. O que a gente pode fazer no sentido de recuperar clientes? E a gente, a princípio, traz as questões de sondagem dos motivos da perda, classificação desses motivos e ação propriamente de recuperação. Em relação à sondagem dos motivos da perda, toda vez que você conversa com um cliente que se foi sobre por que ele partiu, muito provavelmente ele não vai ter uma resposta muito clara. A gente que desenvolve projetos nesse sentido com alguma frequência percebe que existem vários motivos para que alguém vá embora da sua empresa. Ou seja, podem haver motivos pontuais em relação a preço, em relação a mau atendimento, mas essa conversa sobre a sondagem de recuperação é uma conversa muito rica, porque ela traz referências emocionais, ela traz uma certa carência deste cliente que foi desassistido durante algum tempo e que muitas vezes não quer nem conversar sobre essa partida. Partir é sempre muito duro e, como o próprio Tim Maia nos lembra, é algo que dói e é algo que fala: nossa, gostava tanto de você, volta. De qualquer maneira, nessa primeira abordagem, nessa primeira pesquisa sobre os motivos da partida, é importante então que a gente consiga entender o real motivo, a razão correta desta partida. A partir do momento em que você consegue entender, consegue recuperar esses motivos da partida, é importante que a gente consiga classificar esses motivos. Classificar em aspectos que podem ser ligados ao consumidor, ligados a esse cliente, ou então ligados a uma conjuntura de mercado. A partir do momento que você consegue classificar esses motivos de partida, fica muito mais fácil você desenhar uma ação de recuperação. Ou seja, você tem um grupo de motivos de partida ligados a uma ação de recuperação. Nós vamos falar um pouco mais sobre isso daqui um pouquinho. Mas de qualquer maneira, então, a síntese de um projeto de recuperação passa por três aspectos: a sondagem dos motivos da partida, a classificação desses motivos e, num terceiro momento, a ação propriamente dita de recuperação. Quando se fala em motivos de partida, se fala basicamente de dois aspectos, ou seja, uma classificação genérica, uma classificação inicial sobre os motivos da partida pode ser feita usando os critérios de motivos involuntários e motivos involuntários, que é o que nosso próximo slide mostra. Eu tenho então algumas perdas voluntárias ligadas a mau atendimento, ligadas à busca de um concorrente, ligadas à mudança de hábito, e eu tenho as perdas involuntárias, ou seja, mudança no perfil sede, restrições comportamentais e a própria morte do cliente. Quando se fala então de perdas voluntárias, significa aquela vontade que o cliente assumidamente teve de abandonar a sua marca. Ou seja, de maneira consciente, esse cliente optou por um concorrente. E quais são os motivos mais frequentes dessa partida voluntária?
como o próprio slide mostrou, nós temos, a princípio, mau atendimento. O mau atendimento tem sido um grande motivo de perdas voluntárias de clientes. Nós temos a busca de um concorrente, faz parte da natureza do cliente estar comparando a marca atual dele com concorrentes, e aí voluntariamente ele opta por sair da sua marca. E nós temos também a questão das mudanças de hábito, ou seja, alguém voluntariamente para de fumar e consequentemente para de comprar cigarros, alguém voluntariamente deixa de comer carne vermelha e voluntariamente não compra mais no seu açougue, alguém voluntariamente começa a correr, começa a praticar esportes e aí deixa de locar DVDs ou de assistir televisão. Enfim, hábitos, mudanças de hábitos voluntárias podem causar então uma perda de cliente, que na nossa classificação aqui está na categoria de motivos voluntários. É importante que as empresas monitorem essas migrações, porque essas migrações são mais fáceis de serem percebidas e, consequentemente, mais fáceis de serem tratadas. Um cliente que deixa de comprar de você pode ter aí um sintoma de uma ação voluntária. E cabe à empresa ter planos de ação capazes de reverter essa tendência. Muitas empresas nos perguntam sobre como mensurar essa questão da migração. Ou seja, a partir de que momento eu posso perceber que um cliente já não compra de mim? Obviamente, isso é feito de duas maneiras. Ou pelo histórico de compra dele. Existem produtos que têm como comportamento de compra uma periodicidade mensal, por exemplo. Então, a partir do momento que você consegue entender que o teu cliente tem esta frequência mensal de compra, você consegue fazer o que a gente diz, o que a gente costuma classificar como comportamento preditivo. Ou seja, se alguém compra todo mês, obviamente deve se comportar assim no futuro. E aí, se esse comportamento não ocorre, acende-se aí uma luz amarela para eventualmente investigar esse cliente de modo a entender se ele não comprou de maneira pontual ou se ele voluntariamente saiu da sua marca. Esse é um trabalho técnico, é um trabalho difícil de ser feito. Poucas empresas conseguem ter o registro das compras passadas, que dirá a previsão das futuras. Mas é uma metodologia muito importante para que você consiga entender melhor o seu cliente e acompanhá-lo nos próximos passos. Uma outra metodologia que a gente também indica é a pesquisa temporária, ou seja, a pesquisa periódica, que após uma compra avalia o grau de satisfação do cliente e já aproveita para sondá-lo sobre próximas aquisições. A pesquisa é uma abordagem feita normalmente por telefone ou por e-mail e que tem também como pretensão acompanhar corpo a corpo este cliente ao longo da sua trajetória. Obviamente, se você tem milhões de clientes, talvez essa pesquisa não seja muito eficaz. É complicado você acompanhar um a um desses clientes. Por isso, a opção número um do registro das compras e da recência dela, da frequência, é algo fundamental para que você tenha esse histórico, ok? Bom, continuando aqui, nós temos então os motivos de perdas voluntárias. E também nós temos os motivos de perdas involuntárias, ou seja, existe perda de clientes a partir de motivos que não necessariamente estão ligados ao perfil do consumidor. Ele é involuntário, ou seja, o cliente talvez não quisesse abandonar a sua marca, mas involuntariamente ele abandonou. Por quê? Por exemplo, mudanças no perfil sede. A questão do perfil sede já foi discutida aqui em outros programas. Perfil sede é perfil socioeconômico demográfico.
Eu estou falando basicamente da idade do teu cliente, do endereço, da renda, do estado civil, da escolaridade e do sexo. Então, perfil socioeconômico demográfico tem a ver com essas referências. E quando algum desses itens do perfil SED se altera, o seu cliente pode, talvez, migrar para outra marca ou abandonar simplesmente o consumo de determinado produto. Como assim? Suponha que o seu cliente, por exemplo, mude de endereço, ou seja, ele deixa de estar perto da tua loja e muda para um local mais distante, para uma outra cidade ou até país. Nesse aspecto, talvez ele goste da sua marca, mas em função da mudança de endereço, da mudança de um perfil SED, ele deixa de comprar. Então, involuntariamente, ele deixa de comprar a tua marca. Ele pode também perder o emprego, ou seja, a questão da renda contida no perfil SED se alterou e por aquele momento ele então para de comprar de você. É um motivo involuntário. Além da mudança do perfil SED, nós também temos restrições comportamentais. Isso significa dizer que por causa de uma legislação ou por causa de uma restrição de hábitos que não é voluntária, mas que é imposta ou por uma lei ou pela cultura local, o seu cliente deixa de comprar algo de você. Ou seja, involuntariamente, sem querer, ele para de consumir. E por último também, a questão da morte. Ou seja, os clientes morrem e aí, involuntariamente, ele para de comprar de você. Ok? O que é importante de se perceber, pessoal, é que os motivos voluntários são mais fáceis de serem percebidos e mais fáceis de serem corrigidos. Então, se você tem clientes com perdas voluntárias que voluntariamente se afastaram da sua marca, procure ter esse plano de ação de recuperação, ou seja, procure entender esses motivos e prontamente atuar neles com objetivo de recuperação, ok? Existem outras músicas do cancioneiro popular que nos dão o sentimento muito forte dessa perda. Perder clientes não é fácil, perder pessoas não é fácil e a música nos inspira muitas vezes a essa reflexão. Muitas vezes ela é feita com muito desespero, são sambas que nos dão assim aquela ideia de que o meu mundo acabou, mas que sempre também nos fazem refletir sobre essa questão da perda. Eu trouxe mais uma música para a gente ouvir e poder refletir em cima desse assunto. A sempre bacana Alcione. Você vem dizer que não sente mais nada, que o sonho acabou e que já não dá mais pra ficar. Você fala de amor feito um jogo de cartas marcadas, como roupa surrada que a gente se cansa de usar. De repente você já nem vê o que faz mais sentido e me joga na cara palavras que mais bate a porta e me deixa assim, sem saber o que eu faço de mim, sem saber o que eu digo pra mim, se você me deixar. O que é que eu faço amanhã?
mas dá até uma moleza, né? Grande Alcione. E é um samba lindo que faz esse tipo de reflexão sobre o que, que eu faço para você voltar. E a ideia sempre é pertinente, porque as empresas normalmente só te descobrem depois que você foi embora, né? Então, nesse contexto, é importante que a gente faça uma lista de ações capazes de recuperar esses clientes. Ou seja, depois que você perceber o motivo pelo qual ele se foi, depois que você conseguir classificar esse motivo entre voluntários e involuntários, é o momento de partirmos para um plano de ação. E o que, que se espera desse plano de ação? A gente recomenda basicamente que o teu plano de ação para recuperação de clientes adote três parâmetros. O slide nos traz essa referência e nos cita aqui: a adoção de comunicação dirigida, uma oferta segmentada e ações que atinjam coração e mente. Vamos comentar então sobre a questão da comunicação dirigida. A gente já comentou com vocês aqui também que existem basicamente dois tipos de comunicação: a comunicação de massa e a comunicação dirigida. A comunicação de massa é aquela capaz de atingir a todo mundo indistintamente, normalmente é feita por televisão, por rádio, por jornal, por revistas. Já a comunicação dirigida, ela tem a capacidade de falar com uma pessoa em específico. E ela é ideal para a recuperação de clientes, justamente porque o problema de ausência é daquele cliente. Então, nada melhor do que você ter um foco nesse cliente, podendo entendê-lo e podendo atingi-lo de maneira eficaz. Então, a primeira recomendação que a gente faz para uma ação de recuperação é que você adote a comunicação dirigida. E quais são as ferramentas de comunicação dirigida? O telefone, ou seja, ligue para ele e veja se ele está bem, se ele está vivo, se ele está chateado com você. O e-mail, envie para ele um e-mail dizendo que você sente falta e pedindo a ele que conte um pouco mais das ocorrências. A carta, envie um brinde para ele, envie uma revista, envie uma comunicação personalizada, de modo que esse cliente perceba que ele é importante para você. E também o evento. O evento também é uma ferramenta de comunicação dirigida. Convide esse cliente para um almoço, convide esse cliente para uma palestra, ou seja, envolva esse cliente de maneira única e personalizada. A comunicação dirigida é perfeita para essa fase de resgate e pode e deve ser utilizada de maneira sinérgica entre as quatro ferramentas: telefone, e-mail, carta e evento. Ok? Tente e você vai gostar. Além da comunicação dirigida, nós também falamos sobre ofertas segmentadas. Não adianta em nada você fazer um contato com um cliente que se foi se você não tiver algo bacana a contar para ele. Qual é a ideia aqui? Que você possa formatar algo que seja de interesse dele. A partir do momento em que você percebe, por exemplo, que ele foi para uma marca concorrente por um motivo ligado a preço ou ligado à inovação, que você desenvolva uma oferta dirigida a esse cliente ou a esse grupo de clientes que esbocem o mesmo motivo de partida. Então, a oferta dirigida cabe muito bem na comunicação dirigida. A gente percebe que muitas empresas adotam as ferramentas de comunicação dirigida, mas não conseguem fazer uma oferta segmentada. Ou seja, anunciam nessas mídias dirigidas as mesmas ofertas que estão presentes nas mídias de massa ou até nos pontos de venda. Pessoal, mídia dirigida é uma ferramenta poderosa no sentido de impacto e no sentido de conversão. Ela só precisa ser recheada com uma boa oferta segmentada e capaz de atingir
no coração este cliente dormente, esse cliente perdido. E quando eu falo de coração, significa dizer que a oferta segmentada não deve ser só ligada a preço. A gente tem comentado aqui com vocês que existem basicamente três possibilidades de eu me relacionar com o meu cliente: pelo bolso, pelo coração e pela mente. Pelo bolso, estou falando basicamente de promoções, ou seja, você desenvolve uma promoção e atinge esse consumidor pelo bolso. É bacana, talvez ele possa responder positivamente a essa oferta, mas ela não é fidelizadora, porque quando você fala de preço, você também se compara com a concorrência. E esse aspecto é facilmente combatido por alguma outra empresa que oferece uma condição melhor. Então, o bolso não fideliza. O que fideliza é o coração e a mente. E que oferta você poderia fazer para que atingisse o coração desse cliente perdido? Por exemplo, um convite personalizado, um atendimento diferenciado, o envio de um brinde, enfim, um carinho, um afago capaz de dizer a esse cliente que você errou, mas que você está aqui pedindo desculpas e querendo uma nova chance. É o tema perfeito de todas essas músicas que se inspiram no sentido de falar: volta para mim, a gente pode ser feliz juntos. E além da oferta dirigida, a gente comentou então que você precisa atingir o coração e a mente. Qual seria uma oferta capaz de atingir essa mente? Uma oferta capaz de atingir a mente é uma oferta embasada em relacionamento. Pensa comigo, por que que você está há tanto tempo com uma pessoa? Porque, na verdade, você já conhece os pontos fracos dela, os pontos fortes dela, já viveram juntos uma história de lágrimas, de risadas, de riqueza, de pobreza, de saúde, de doença, e de alguma maneira essa história mostrou para você que racionalmente tem sentido estar com essa pessoa. Ofertas ligadas ao cérebro são ofertas surgidas a partir de um relacionamento com o seu cliente. Significa dizer que se você for capaz de acompanhar o histórico desse cliente, você vai conseguir oferecer a ele algo que atinja não só o coração, numa oferta simpática, mas sobretudo a mente dele, numa oferta eficaz. Nesse aspecto, pessoal, o melhor dos mundos é então desenvolver uma oferta dirigida capaz de atingir coração e mente, ok? A gente fala muito aqui de bolso, mente e coração, e é importante que se diga que as ofertas ligadas ao bolso são muito importantes também, mas são muito importantes principalmente numa etapa inicial de conquista de clientes. Como você ainda não conhece muito bem o consumidor e como tem a pretensão de atingir muita gente junto, o bolso é uma boa ferramenta de atração de clientes. Mas ao longo dessa história de relacionamento com esse cliente, o coração e a mente são fundamentais não só para a fidelidade, mas também para a recuperação dos clientes. Ok? E por falar em balanço de relação, por falar em avaliação da história com o cliente, eu trouxe mais uma música que me inspira muito nesse tipo de pensamento. Essa música nos inspira a uma discussão de relação e traz uns elementos da poesia que, na minha opinião, são muito lindos, assim, muito bacanas. É uma música que sempre me tocou desde quando foi lançada nos anos 80 e que até hoje me inspira a muitas relações. Eu adoro o poeta, o autor, o Cazuza, e adoro essa interpretação que ele fez pro codinome Beija-Flor. Cazuza pra gente. Música.
menti, fingi que perdoou. Tentar ficar amigos sem rancor. A emoção acabou. Que coincidência é o amor. A nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Pra destilar terceiras intenções, desperdiçando meu mel, devagarzinho, flor em flor, entre os meus inimigos, beija-flor. Eu protegi o teu nome por amor. Em um codinome beija-flor, não responda nunca, meu amor, nunca. Pra qualquer um na rua beija-flor, que só eu que podia, dentro da tua orelha fria, dizer segredos de liquidificador. Você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor, prendia o choro e aguava o bom do amor. Prendia o choro e aguava o bom. Desse clipe, porque além das imagens e do som, ele também traz algum texto. E esse exemplo é perfeito para o que você também pode fazer com o seu cliente. Você pode estimulá-lo pelo som de uma boa ligação telefônica, você pode estimulá-lo pelo visual de uma carta, de algo bacana que você envie pelo correio, e você pode também estimulá-lo pelo texto através de um e-mail legal. Enfim, a ideia então, pessoal, é que a gente possa resgatar esse cliente de várias formas, mas de maneira muito segmentada e dirigida no motivo dessa ausência, o motivo pelo qual ele se ausentou e, consequentemente, nos motivos desse resgate. A gente recebeu uma pergunta aqui de um internauta que nos pergunta a seguinte questão. Fernando, eu tenho realmente alguns problemas de clientes que partem e, em geral, eles partem em função do preço. Isso é muito comum. Normalmente as pessoas têm uma sensibilidade muito grande no bolso. E aí ele nos pergunta o que fazer de resgate quando o cliente esboça uma insatisfação com o preço. Essa questão de preço a gente já comentou muitas vezes aqui e tem a ver sobretudo com o que nós falamos agora sobre os estímulos do bolso. Se você estimulou, se você conquistou esse cliente através do bolso, provavelmente ele vai percebê-lo como, perceber você como alguém bacana, promocional. Ah, eu compro deles porque eles têm bons preços. Nada contra num primeiro momento, mas é importante que você saiba que a partir deste preço você precisa mostrar outros diferenciais da tua marca. Se ao longo da relação com esse cliente você não conseguir mostrar outros diferenciais, prepare-se para um combate forte aí com concorrentes e prepare-se inclusive para questões como essa, de que os seus clientes saem talvez na mesma velocidade como vieram em função de preço. A gente costuma brincar em marketing dizendo que existe um perfil de cliente que se chama vira-lata. Eu gosto muito do termo porque o vira-lata é aquele cachorro que está por aí sempre buscando uma comidinha, uma bebida, um agrado, enfim, ele é de todo mundo e também não é de ninguém. E o cliente vira-lata também é aquele que no supermercado vira todas as latas para ver o preço. Então ele faz uma bagunça, ele chega causando e talvez não compre nada. Então o cliente vira-lata é sensível a preço.
Ele é bom? É bom, pode ser ótimo para o seu financeiro, pode ser ótimo para o sucesso da sua campanha, mas ele é um cliente complicado para fidelização. Ele não é aberto a coração e a mente. E se você tiver basicamente clientes vira-latas, você vai ter problemas de partida também. Então, a dica que eu dou para você é que assim, use promoção, fale de preço, tenha vantagens competitivas promocionais. Mas não deite, não se acomode nesse diferencial competitivo. Procure mostrar o quanto a tua marca é bacana, o quanto o teu atendimento é legal, o quanto você é uma empresa inovadora, o quanto você se preocupa com esse cliente do ponto de vista de satisfação, porque a partir deste gesto você vai então segurar um pouco mais, fidelizar um pouco mais esse cliente na sua base e consequentemente chorar menos porque ele te deixou em função de alguns centavos, ok? Espero ter te ajudado, espero ter ajudado a muitos internautas aí que nos trazem sempre essa questão do preço. O preço realmente é um aspecto forte nas relações, nas transações, mas ele não pode ser considerado o único motivo para eu comprar de você, ok? Pessoal, em síntese, o programa de hoje então tratou desta questão, da questão de perdas e resgates de clientes. Espero ter trocado com vocês boas ideias. Se vocês ainda tiverem dúvidas, por favor, escrevam para a gente marketingdoidealaoreal@clicktv.com.br. Vai ser um prazer responder a tua pergunta e também participe ativamente nas nossas páginas de discussão no Facebook e no Twitter com os mesmos títulos do programa. Eu quero agradecer a tua atenção, espero você aqui a semana que vem, quarta-feira, ao meio-dia, Clique TV. Uma boa tarde.